Interior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências, não publicadas no Diário do Legislativo. Ofício do senhor Renato Ferreira, presidente da Comissão de Saúde da Câmara Municipal de Divinópolis, encaminhando documentação referente à situação da UPA Padre Roberto, do Hospital Regional Divino Espírito Santo, a dívida do Estado para com o município e ao quadro das cirurgias eletivas. E-mail da senhora Poliana Cardoso Lopes, assessora de Planejamento da Secretaria de Estado da Saúde, encaminhando o relatório quadrimestral do Sistema Estadual de Saúde, informando que aguarda o agendamento da audiência pública. Recebimento de um dossiê de denúncias apresentadas em audiência pública realizada na Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais sobre as casas de saúde de hanseníase com as considerações da gestão da FEMIG, publicadas no Diário do Legislativo. Ofício do senhor Lisandro Carvalho de Almeida Lima, chefe de gabinete da Secretaria de Estado da Saúde, publicado em 7 de nove de 2017, em resposta ao requerimento 1735. Ofício do senhor Gustavo Gastão Cardoso, diretor-geral da ARSAI, Minas Gerais, publicado em 5 de 10 de 2017, convidando a Assembleia Legislativa de Minas Gerais a participar do processo de consulta pública número 18/2017, que tem a finalidade de apresentar a proposta de indicação e de procedimentos de avaliação dos prestadores regulados, denominado Projeto Sunshine, regulação por exposição. Esse ofício foi encaminhado para os assessores dos parlamentares no dia 5 do 10. Ofício da senhora Paula Maria Nassei Cury, chefe da Subsecretaria de Assessoria Técnico-Legislativa da Secretaria de Estado da Casa Civil e Relações Institucionais, respondendo aos requerimentos 6.701 a 6.704, 7.810, 7.812, 7.820 e 2012. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei 1583/2015, em turno único, que institui o Dia de Conscientização de Cardiopatia Congênita. O autor é o deputado João Leite. Como relator da matéria, passo a emitir o meu parecer. De autoria do deputado João Leite, o projeto de lei em tela, resultante do desarquivamento do projeto de lei 1726/2011, visa instituir o Dia de Conscientização da Cardiopatia Congênita. O projeto ele já foi distribuído, a cópia do parecer. E nós, em face dos termos contidos no nosso parecer, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1583/2015, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Em discussão, parecer. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Projeto de lei 1689/2015, em turno único, que institui a Semana Estadual da Educação Preventiva e Enfrentamento à Endometriose. O autor do projeto é o deputado Tony Carlos e o relator do projeto é o deputado Dr. Wilson Batista. Nós indagamos do Dr. Wilson se ele está em condições de emitir o seu parecer. Pois não, presidente. Projeto de lei número 4.967 de 2014, resultante do desarquivamento
O autor, Tony Carlos, requer que institui a Semana Estadual de Educação Preventiva e Enfrentamento à Endometriose. Foi distribuído às Comissões de Constituição e Justiça e de Saúde. Analisado preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, esta conclui pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria, na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora o projeto a esta comissão para receber parecer quanto ao mérito em cumprimento ao disposto no artigo 188, combinado com os artigos 190 e 102, 11º do Regimento Interno. Como fundamentação, o autor, em sua justificativa, alega que é necessário promover a divulgação de informações sobre a endometriose e suas formas de tratamento, uma vez que esta enfermidade acomete de 10% a 15% das mulheres. A criação da Semana Estadual de Educação Preventiva e Enfrentamento da Endometriose poderá, portanto, contribuir para a detecção precoce da doença e o seu adequado manejo clínico, por meio da divulgação da doença e seus sintomas, bem como das ações preventivas, terapêuticas e reabilitadoras utilizadas em seu tratamento. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça esclareceu que a instituição de data comemorativa pode ser objeto de disciplina jurídica por parte dos Estados e que não há impedimento jurídico ou constitucional à tramitação da matéria. Entretanto, apresentou o substitutivo número 1 para adequar o texto da matéria à técnica legislativa. Do ponto de vista do mérito, parece-nos que a proposição e análise é pertinente, uma vez que pode contribuir para melhorar as condições de saúde das mulheres no Estado. Em face do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 1689/2015, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. É esse de nosso parecer. Em discussão, o parecer do deputado doutor Wilson. Para discutir, senhor presidente. Pois não, para discutir, deputado Bonifácio Mourão. Nós somos favoráveis, nosso voto é a favor. Nós queremos aproveitar essa oportunidade, senhor presidente, deputado Carlos Pimenta, deputado Wilson, doutor Wilson, para fazer alguns comentários sobre a concorrida reunião que tivemos na Associação Mineira dos Municípios, com mais de 260 prefeitos mineiros. O auditório da MM se tornou pequeno, não só essa quantidade de prefeitos, com mais de 200 vereadores, ex-prefeitos, inúmeros deputados federais e estaduais. E nós contávamos ali também com a presença do nosso presidente da Comissão de Saúde, deputado Carlos Pimenta, e ouvimos, deputados, inúmeras reclamações dos prefeitos. Deputado Geraldo Pimenta, aqui presente também, as reclamações gerais eram sobre a falta de repasse de ICMS do Estado para os municípios. O Estado recebe e não repassa. E a alegação que isso constitui apropriação indébita. Ao mesmo tempo, a questão do transporte escolar. Já em 10 meses, o governo só repassou duas prestações de transporte escolar e a gente sabe o sacrifício que os municípios ficam. Além disso, a questão de multa de trânsito, os municípios têm direito à metade, o Estado não repassa. Mas a reclamação maior não foi esta. A reclamação maior é saúde. É o repasse referente à saúde. Foi discutida exaustivamente a questão dos 2 bilhões e 500 milhões que o Estado deve aos municípios mineiros e não repassa, e a crise tremenda que os municípios mineiros atravessam em razão disso. E nós percebemos, deputados aqui presentes, que os prefeitos foram até modestos, que os prefeitos não cobraram obras do governador, não. Eles sentiram que não tem obra mesmo, o governo alega que não tem recurso e não cobraram. O que eles cobraram foi pagar o débito que o Estado tem com eles, particularmente na área da saúde, alegando insistentemente que não tem dinheiro para o tratamento das pessoas que dependem do SUS, que não tem recurso para acudir as pessoas que recorrem ao hospital ou que não encontram vagas no hospital, fica na porta, sofrendo, morrendo por falta de recurso. E alegando, sobretudo,
que ninguém venha aqui ao Palácio do Governo para reclamar. Vai lá na porta da prefeitura. Vai à casa do prefeito, principalmente as cidades menores. Todo mundo sabe que o Estado está passando por uma crise muito grande. Mas os municípios não estão passando por essa crise? Os municípios estão passando por uma crise talvez pior ainda. Por quê? Os municípios não têm depósitos judiciais de 5 bilhões de reais que o Estado pegou. Os municípios não têm 2 bilhões de reais que o Estado vendeu a folha de pagamento para o Banco do Brasil. Os municípios não têm imóveis para vender, igual o Estado está vendendo imóveis de Minas Gerais, de modo geral. Então, eu estou abordando esse assunto aqui na Comissão de Saúde, que os prefeitos fizeram um apelo aos deputados presentes, particularmente ao presidente da Comissão de Saúde, deputado Carlos Pimenta, presente, que lutasse em favor dos municípios, que envidasse esforços para que esta situação se resolvesse. O deputado Carlos Pimenta fez considerações interessantes, inclusive sobre os restos a pagar, que nós ficamos atentos, mas nós estamos abordando o assunto aqui, presidente, para que os prefeitos saibam que esta comissão não se omite. Esta comissão está permanentemente cobrando. Mas é aquilo que nós falamos naquele dia. Deputados, Poder Legislativo, qual é a nossa atribuição? Legislar, fiscalizar e reivindicar. Nós não temos a caneta na mão para decidir. Se tivesse, quem sabe, se esse problema estaria pelo menos amenizado. Não inteiramente resolvido, mas pelo menos amenizado. Nós, eu quero cumprimentar o deputado Bonifácio Mourão pela sua colocação. A verdade foi exatamente essa que aconteceu. Só tem uma falha na sua fala, porque não eram 260 prefeitos, não eram 307 prefeitos presentes. E tinham mais de 200 vereadores representando outras cidades, os prefeitos não puderam vir. E tinham mais de 80 vice-prefeitos presentes também. E ficou decidido lá naquela reunião que os prefeitos irão fazer uma caminhada a Brasília no dia 22, porque a pauta de Brasília também está massacrando os prefeitos mineiros, absolutamente inadimplentes, absolutamente sem condições de poder organizar as finanças do município, fazer pagamentos. Quase todas as prefeituras elas já ultrapassaram o limite prudencial da lei de responsabilidade fiscal, porque quando eles entraram no começo do ano, o limite estava em torno de 48 a 50. Com a queda brusca das receitas dos municípios, sem contratar mais ninguém desde janeiro, quase todos falando, não contratamos mais ninguém. Pelo contrário, ocorreu uma redução de secretarias, eram 8 secretarias, 10 secretarias, e estão hoje reduzidas para 4. Um secretário está respondendo por 2 pastas para não contratar mais ninguém, não contratar secretário adjunto, não fizeram contratações que precisam ser feitas. Nós vamos ver agora com o calor chegando, com o período das chuvas, Bonifácio, uma recrudescência dos casos de dengue. Nós estamos correndo de ter as maiores epidemias de dengue, porque as prefeituras não poderão fazer contratações por causa da lei de responsabilidade fiscal. E as prefeituras já estão batendo na casa dos 60% de gasto com funcionário, porque ficou estabilizado os funcionários, a receita caiu, então já está passando de 60%. E Ministério Público forçando o prefeito, no pé de prefeito, e pedindo para poder fazer contratações de concurso, não pode contratar ninguém, não pode mandar ninguém embora, porque não tem ninguém para mandar embora, e as prefeituras vão ter que começar a demitir funcionários efetivos. Vão ter que demitir funcionários efetivos, porque, senão, eles estarão fadados a responder pelo crime de responsabilidade fiscal. Então, a situação é desesperadora. Os municípios estão vivendo um período que eu nunca vi na minha vida, um período tão ruim. E o carro-chefe, né, desse desespero que vivem as prefeituras é a saúde pública. Então é necessário que o governador... Chegou o momento que o governador Fernando Pimentel, o secretário Sávio, não podem mais adiar uma decisão de começar a amortizar essa dívida. Porque não é dinheiro novo, não. Não é dívida para investimento.
Não é dívida de emendas, também tem a dívida das emendas parlamentares, é dívida de serviço prestado. Eu falo isso aqui da Comissão de Saúde, nessa quarta-feira, dia 8 de novembro, eu falo isso, né, com o coração doído, porque chegou num ponto que não tem mais condições. A última parcela do SAMU foi paga em julho, Geraldo. Estão devendo agosto, setembro e outubro, um trimestre, 3 meses o pagamento do SAMU. Prefeito lá do sul de Minas, prefeito de Andradas, o Rodrigo, falou: Carlos, eu sou presidente do SAMU do sul de Minas, eu não tenho mais como abastecer os carros, eu não tenho mais como pagar os fornecedores. 3 meses que estão devendo o SAMU. O medicamento, a cota de medicamento, já está devendo, já é um absurdo. As prefeituras estão desabastecidas de medicamento. Então, eu faço um apelo, desprovido de qualquer posição política, partidária, ideológica, eu faço esse apelo ao governador para que ele possa, né, conseguir uma maneira, não tem jeito, tem que pagar o duodécimo, tem que pagar os 12%, um dozeavo, todos os meses. Se arrecadou menos, que pague menos, se arrecadou mais, que pague mais. Não estou nem falando na dívida que ficou e resta pagar de 2015, 2016, não. Estou falando na dívida desse ano. Não tem jeito mais. Recebi um apelo aí do pessoal da FEMIG, falou: Carlos, não tem como manter abertas as estruturas da FEMIG aqui em Belo Horizonte, Geraldo. Não tem jeito. Os presidentes, os diretores dos hospitais, eles falam assim: não tem como mais. Eu estou correndo de fornecedor. Eu não recebo as pessoas que vêm cobrar medicamento, que vêm cobrar remédio, que vêm cobrar a comida, o alimento para os hospitais. Não tem, chegou num ponto que está insustentável. Então, eu faço um apelo em nome da comissão, em nome do deputado Bonifácio Mourão, em nome do deputado doutor Wilson, do deputado Geraldo Pimenta, doutor Jean, para que o governo encontre uma maneira de tentar amortizar um pouco. Daqui até o final do ano, a gente está vendo aí a recuperação da economia, a produção maior, vem o comércio, vende mais, o Estado arrecada mais, o governo arrecada mais, para que possa amortizar um pouco, pelo menos uns 20% da dívida desse ano. As prefeituras não aguentam mais. E nós vamos marcar, Bonifácio, viu, doutor Geraldo, doutor Wilson, no princípio de dezembro, o requerimento já foi aprovado na comissão, nós vamos trazer aqui a MM, o presidente, o prefeito Gilvan, me garantiu que estarão presentes aqui na Assembleia, no mínimo, 400 prefeitos de todo o estado de Minas Gerais, nós já temos o requerimento aprovado, vamos fazer uma ampla discussão. Eu vejo com muito bons olhos a abertura que o governador Pimentel deu para a MM, né, naquele dia que nós fizemos a reunião na parte da tarde. Na parte da manhã, ele convidou o prefeito, o presidente, convidou os diretores da MM, comprometeu-se em fazer amortização de 2 parcelas do transporte escolar e pagar em dia o ICMS, que é a coisa mais lógica. 25% do ICMS arrecadado do Estado é dos municípios. Não pode reter esse dinheiro, não. Tem que pagar imediatamente. Não estou falando nem antecipar ICMS, não é pagar o ICMS, porque o Estado detém 75%, os municípios 25%. Então, o Estado está retendo dele e retendo dos municípios. Isso não pode. Nós não queremos tomar uma posição dramática, drástica. O COSENS já entrou em contato conosco, está querendo fazer uma proposta da judicialização da saúde do Estado. Eu estou resistente a essa proposta, porque eu espero que até no princípio de dezembro, com um bom diálogo, com os apelos que nós estamos fazendo, com a pressão dos prefeitos, né, nós possamos, então, realizar aqui essa grande audiência e acertar, fazer um termo de ajuste de conduta com a aquiescência do Ministério Público, do COSEMS, da MM, do Tribunal de Justiça, para que a gente possa ver se o governo encontre uma maneira de, pelo menos, minorar essa questão. Nós vamos aí continuar com esse apelo todo mês de novembro, até essa audiência. E, a partir dessa audiência, se nada for feito, se nenhuma providência for tomada, a Comissão de Saúde não terá outro caminho. Eu falo isso também com muita tristeza, de aderir
a esse movimento da judicialização da saúde pública de Minas Gerais. Não tem como. Eu vejo aqui uma grande líder que trabalha em um hospital, que atende as mulheres com câncer de mama. É um sofrimento muito grande. O Estado de Minas, em 2017, está perdendo 400 mil mamografias de mulheres de 40 a 45 anos, que eram, né, disponibilizadas a ela, e por questões de economia financeira, nós estamos falando, não é papel, é dinheiro, nós estamos aí correndo o risco dessas 400 mil mulheres, dentre elas, ter, né, que não vão fazer as mamografias, ter, infelizmente, vários casos de cânceres que poderiam ser evitados. Então, saúde não tem jeito. O governador, ele tem que entender que nós queremos o mesmo tratamento que ele está dando à educação do nosso Estado. Tem que ser dado também à saúde. Não tem jeito. Já transbordou a paciência de todo mundo, já transbordou os recursos dos municípios, não podem fazer mais nada. Os pobres, coitados prefeitos mineiros, eles não terão outro caminho a não ser mandar funcionário efetivo embora, fechar portas de prefeitura, interromper serviços, porque não tem mais recursos. Só estão pegando em uma só esperança, é que o governo Temer possa também esse ano editar uma medida provisória, repassando mais 1% do orçamento do FPM, como 1%, mais uma parcela complementar no final do ano, para poder tentar equilibrar as contas e pagar o 13º. Dos 853 municípios, eu sou capaz de apostar aqui neste momento. 800 não pagarão o 13º salário. Talvez alguns poucos municípios que têm uma arrecadação melhor. Mas os pequenos municípios, 0,6, 0,8, eles não pagarão, não terão condições de pagar o 13º. E a saúde, mais uma vez, Fernando da Mata Pimentel, governador de Minas Gerais, faça um esforço muito maior, um esforço que não foi feito até agora, mas pelo menos socorra as prefeituras mineiras que estão completamente arrasadas, sem condições de poder fazer o mínimo do mínimo para as populações dos nossos municípios. Muito obrigado aí, Mourão, pela oportunidade, a gente tem que fazer esse desabafo, né? Muito bem, então nós vamos colocar em votação o projeto do deputado João Leite, cujo relator é o... Não, é o do... Me desculpa, é o do deputado Tony Carlos, relatado pelo deputado Truís Batista. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Projeto de lei 3.327/2016, que institui a Semana de Sensibilização e Defesa dos Portadores de Doenças Inflamatórias Intestinais e da Outras Providências. É do deputado João Leite e o relator, deputado Bonifácio Mourão. A proposição em análise tem por objetivo instituir a Semana de Sensibilização e Defesa dos Portadores de Doenças Inflamatórias Intestinais, a ser realizada na terceira semana de maio de cada ano. O projeto também determina que, na ocasião, o poder público, as empresas e as entidades civis deverão promover campanhas, atendimentos, exames, palestras e outras atividades para esclarecimento sobre as doenças. O autor, na justificativa da proposição, alega que seu objetivo com a criação da semana é divulgar informações sobre as doenças inflamatórias intestinais e seus tratamentos e realizar atividades que favoreçam a inclusão dos pacientes de forma a possibilitar-lhes melhor qualidade de vida e mais adesão aos tratamentos disponíveis. As doenças inflamatórias intestinais apresentam-se principalmente sob duas formas, a doença de Crohn e a retocolite ulcerativa. Estima-se que em todo o mundo 5 milhões de pessoas são afetadas por esta patologia. A Comissão de Constituição e Justiça, ao analisar preliminarmente a matéria, constatou que não havia vedação jurídica para apresentação por parte de parlamentares de projeto de lei que versasse sobre a instituição de data comemorativa.
No entanto, esclareceu que não cabe ao Poder Legislativo estabelecer de modo unilateral atribuições ao Poder Executivo. A atividade legislativa deve fixar normas gerais e não minudenciar a ação executiva, por isso esvaziaria a atuação institucional do Poder Executivo. Com a finalidade de corrigir essa impropriedade, aquela comissão apresentou o substitutivo número 1 ao projeto. Concordamos com o posicionamento exarado pela Comissão de Constituição e Justiça em seu parecer. Entretanto, apresentamos a emenda número 1 ao substitutivo número 1, alterando a redação do inciso 1 do artigo 2º para tornar mais claro os aspectos que devem ser informados à população sobre DIIs. Por fim, entendemos que a proposição é meritória, já que a instituição da Semana de Conscientização sobre as Doenças Inflamatórias Intestinais poderá chamar a atenção da população para essas doenças e seus sinais clínicos e, dessa forma, estimular diagnóstico precoce e tratamento adequado aos que são por ela acometidos. Conclusão, pelas razões expostas, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 3.327/2016, na forma do substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, com a emenda número 1 a seguir apresentada. Emenda número 1. Desse ao inciso 1 do artigo 2º do substitutivo número 1, a seguinte redação. Artigo 2º, item 1. Informar sobre as doenças inflamatórias intestinais, os principais tipos de ocorrência, seus sintomas e métodos de tratamento. É o parecer, senhor presidente. Obrigado aí, deputado Bonifácio Mourão. Indago... Tá bom. Em discussão, parecer. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que corresponde à discussão e à votação de proposições que dispensa apreciação do plenário. Discussão e votação de projeto de lei 3.746/2016, turno único, que declara de utilidade pública a Associação de Combate ao Câncer, Metástase do Amor, com sede no município de Bom Despacho. O autor é o deputado Antônio Carlos Arantes e o relator da matéria, deputado Geraldo Pimenta, opina pela aprovação do projeto com a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. O processo de votação é nominal. Como vota o deputado Geraldo Pimenta? Pela aprovação, presidente. Muito obrigado. Como vota o deputado doutor Wilson? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Bonifácio Mourão? Voto sim. Nós também somos pela aprovação. Então, o projeto está aprovado. Projeto de lei 4.046, em turno único, declara de utilidade pública a Associação de Apoio ao Paciente Oncológico, APO, com sede no município de Visconde do Rio Branco. Deputado Ivaí Nogueira, que é o autor, e o relator da matéria, deputado doutor Wilson Batista, opina pela aprovação do projeto. O processo de votação é nominal e eu indago do deputado, deputado Geraldo Pimenta. Como vota o deputado Geraldo Pimenta? Pela aprovação, presidente. Como vota o deputado doutor Wilson? Pela aprovação. Como vota o deputado Bonifácio Mourão? Também pela aprovação. Nós também somos pela aprovação. O projeto está aprovado. Requerimento 8.877/2017, em turno único, requer seja encaminhada à Copasa de Minas Gerais pedido de providências com vistas à reativação do serviço de limpeza de fossas sépticas na área do município de São João da Lapa, não atendidos pelo serviço regular de coleta de esgoto, conforme previsto no contrato de concessão desse serviço mantido pela empresa com a administração daquela municipalidade, e ainda a regularização definitiva do fornecimento de água tratada do bairro Dom Pedro, do referido município. O autor do requerimento é da Comissão de Minas e Energia. Em votação, requerimentos, deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Requerimento 9.153/2017, em turno único, que requer seja encaminhada à Secretaria Municipal de Saúde de Belo Horizonte e à Administração Regional Municipal de Venda Nova, pedido de providências com vista à abertura da maternidade Leonina Leonor, cuja inauguração estava prevista para o ano de 2009. O autor é da Comissão Extraordinária das Mulheres. Em votação, requerimentos, deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado.
Requerimento 9.172, em turno único, requer seja formulado voto de congratulações com o Sindicato das Indústrias de Produtos Farmacêuticos e Químicos para Fins Industriais no Estado de Minas Gerais, que é o Sindusfarc, pelos 85 anos de sua fundação. Autor, deputado Dalmo Ribeiro. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovado. Passamos à terceira fase, recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Requerimento de comissão número 12.094, do senhor deputado doutor Wilson. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Saúde, deputado que subscreve, requer de Vossa Excelência nos termos ambientais, sejam tomadas providências junto ao Ministério da Saúde, no sentido que as cirurgias oncológicas sejam remuneradas de maneira igual, desde que sejam realizadas por cirurgiões habilitados para tal, independentemente da instituição na qual estão sendo feitas. Em votação, requerimento. Presidente, eu gostaria de, só de esclarecer o motivo desse requerimento. É que hoje nós sabemos que as cirurgias oncológicas, quando são realizadas em hospitais credenciados para o tratamento do câncer, o valor é duas vezes maior de caso essa cirurgia seja realizada em um hospital que não é credenciado. E hoje nós estamos assistindo aí uma fila imensa de cirurgia oncológica nos hospitais credenciados. E isso impede que os pacientes sejam operados naquele momento adequado. Então, muitas doenças deixam de ser cirurgicamente tratadas porque a doença avançou, uma vez que o paciente não foi atendido no hospital credenciado. Esse paciente fica, às vezes, em espera em hospitais não credenciados, mas as cirurgias não são realizadas porque os cirurgiões, quando fazem essa cirurgia fora de um hospital credenciado, o preço, que já é pouco, no hospital não credenciado é a metade. Então, hoje, isso inviabiliza muitos pacientes serem operados no momento oportuno. Então, o que nós estamos pedindo aqui é que o Ministério da Saúde remunere de forma igual em qualquer hospital que seja realizada a cirurgia, desde que a cirurgia seja adequadamente realizada. Então, isso é uma divergência que ocorre e isso faz com que muitos pacientes fica internado em hospitais com o cirurgião ali para poder realizar a cirurgia, mas não pode ser feita porque o hospital não recebe o mesmo preço que recebe caso esse paciente seja encaminhado. Então, eu acho que isso está inviabilizando o tratamento de muitos pacientes. E isso, que já é agravado, cerca de 70% do orçamento da oncologia fica com a quimioterapia. Apenas 15% do que se gasta com tratamento oncológico é com a cirurgia oncológica. E todos nós sabemos que a principal ferramenta para curar um câncer é a cirurgia. E hoje, uma grande maioria dos pacientes não estão tendo acesso à cirurgia oncológica, têm acesso à quimioterapia, que na maioria das vezes é um tratamento paliativo, e é um tratamento muito mais caro. Então, a oncologia está passando aí por um colapso no Brasil, exatamente por estas discordâncias que tem hoje no tratamento oncológico. Então, por isso é o motivo desse requerimento. Eu quero congratular com o doutor Wilson, porque, na verdade, são dois pesos e duas medidas, né? O cirurgião, ele realiza uma cirurgia em um determinado hospital, ele é remunerado com X. E se ele realizar em outro hospital, a remuneração dele pode ter um aumento substancial. Então, os pequenos hospitais que não têm, vamos dizer assim, um certo credenciamento junto ao Ministério da Saúde e que não têm a expertise de cirurgias oncológicas, eles acabam recebendo menos pelo mesmo serviço. Eu acho que o requerimento é muito oportuno. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Requerimento de nossa autoria, nós passamos a presidência ao deputado doutor Wilson para fazer a leitura. Requerimento número 10.615/2017, deputado Carlos Pimenta. Este deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100
do regimento interno que seja realizada a audiência pública da Comissão de Saúde para debater sobre a prevenção do câncer de próstata durante o Novembro Azul, que trata da conscientização da saúde do homem. Em votação, requerimento, os deputados que aprovam. Eu queria só adiantar que nós já, inclusive, marcamos a data de realizarmos esse encontro, viu, Mourão, aqui na casa, essa audiência pública, para o dia 22 de novembro. Vai ser na quarta-feira, a nossa audiência, a nossa reunião ordinária, ela será transformada numa reunião especial para a comemoração do dia do Novembro Azul, a prevenção do câncer de próstata, que é uma coisa que preocupa demais a gente. E, então, nós vamos, eu pediria a todos os membros da comissão que apresentassem sugestões para que a gente possa convidar aqui técnicos, médicos, instituições que fazem esse tipo de tratamento, que têm esse trabalho voltado principalmente para a prevenção. Então, nós vamos aprovar o requerimento e já deixando marcado, agendado, para o dia 22... ou dia 23, que poderia ser na quarta ou na quinta-feira. Eu acho que quarta-feira é melhor, que a gente pode contar com a presença de alguns parlamentares que moram fora e que, às vezes, na quinta-feira viajam e não podem estar presentes na Comissão de Saúde. Realmente é um requerimento muito pertinente, porque nós todos sabemos que a prevenção do câncer de próstata ela é de extrema importância, sobretudo para os pacientes na idade entre 50 e 70 anos. Então, ainda tem alguns mitos sobre a prevenção do câncer de próstata e, às vezes, alguns exageros acima com os pacientes em idade acima de 70 anos de idade. Uma vez que essa doença, nesses pacientes acima de 70 anos de idade, é uma doença, às vezes, indolente e pode detectar a doença e aí o tratamento, às vezes, causar algum dano a mais ao paciente. Então, é um momento muito oportuno para nós podermos debater esse assunto de extrema importância para a saúde do homem. Com data já marcada, então, em votação o requerimento, os deputados que o aprovam, permaneça como se encontra. Aprovado o requerimento. Requerimento, vários requerimentos, deputado Arles Santiago. Agradeço aí a assessoria da casa que fez a tradução. Geralmente o deputado Arlen ele faz os requerimentos, ele mesmo é que subscreve requerimentos e muitas vezes a gente tem dificuldade em fazer a leitura. O primeiro requerimento é que seja encaminhado ao governador do Estado e à Secretaria de Estado da Saúde pedido de providências para que sejam compradas cadeiras de rodas, muletas e demais materiais necessários para as pessoas com deficiência. Em votação, requerimento, os deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Outro requerimento, deputado Arlen Santiago, é que seja encaminhado ao Ministério da Saúde, à Secretaria de Assistência à Saúde, pedido de providências para recomposição dos preços das cadeiras de rodas, muletas e demais itens necessários às pessoas com deficiência, visto que os fornecedores interromperam a entrega desses materiais porque os preços pagos estavam abaixo do custo. E ainda seja enviada cópia do requerimento aos senadores e aos deputados federais de Minas Gerais. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Requerimento, deputado Arlen Santiago, requer seja encaminhado à Secretaria de Estado da Saúde, à Ouvidoria Geral do Estado e ao Governador do Estado, pedido de providências para reposição dos estoques de medicamentos dos CAPs, uma vez que a falta de medicamentos para as pessoas com problemas mentais pode ser consequências graves. Em votação, requerimentos, deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovado. Também, deputado Arlen Santiago, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado da Saúde e ao governador do Estado pedido de providências para o pagamento imediato da segunda parcela da reforma do pronto-socorro do Hospital Dilson Godinho, no município de Montes Claros, no valor de R$ 1 milhão, para amenizar os casos, para amenizar o caos da urgência e emergência do Estado e da região norte de Minas. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado. Requerimento, deputado Noraldino Júnior, seja realizada uma audiência pública em conjunto com a Comissão Extraordinária de Proteção dos Animais para discutir a respeito da causa animal e sua inter-relação com a saúde pública. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontra, aprovado.
Requerimento de, assinado por todos os deputados da Comissão de Saúde, é que sejam encaminhados, ouvidos nesta reunião da Comissão de Saúde, a senhora Elza Goulart e Denise Câmara, e que se proceda à entrega dos lenços arrecadados pela Assembleia Legislativa em virtude da campanha do Outubro Rosa. Em votação, requerimento dos deputados que aprovam permaneçam como se encontram, está aprovado. Nós estamos também, vamos interromper a nossa reunião para poder receber as nossas convidadas, mas eu queria dizer que nós estamos recebendo 45 requerimentos de vários parlamentares que serão publicados pela assessoria no portal da Assembleia após esta reunião. Não há nenhum requerimento que tenha algum problema partidário, político, então são requerimentos normais da comissão, está à disposição dos deputados. Como são mais quase 50 requerimentos, nós estamos fazendo o recebimento geral de todos e eles serão votados na próxima reunião. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Eu só gostaria... Não, pela ordem. Deputado Bonifácio Mourão. Serei rápido, senhor presidente. Em razão das palavras de Vossa Excelência, fazendo verdadeiro apelo ao governador Fernando Pimentel do PT, para que faça um esforço extraordinário, todo esforço possível, para amenizar um pouco a situação da saúde, nós nos lembramos de novo da reunião com os mais de 300 prefeitos na AMM, mais de 200 vereadores, bem lembrado por Vossa Excelência, quando o deputado federal Fábio Ramalho, que é líder dos 53 deputados federais mineiros, ele fez a declaração para todos os presentes, prefeitos, vereadores, vice-prefeitos, uma declaração clara, deputado Geraldo Pimenta, eu cito o nome de Vossa Excelência, que eu sei que Vossa Excelência é um lutador por esta causa, de que a questão do encontro de contas, isto é, a busca da reparação da Lei Candir, ele falou claro para todos, não será votada este ano. O Congresso Nacional não votará esta matéria este ano. Não votando, vai cair no Tribunal de Contas da União para calcular qual é o crédito de cada Estado brasileiro, dos 27, para com a União. Esse cálculo, com certeza, vai demorar. Depois de feito o cálculo, precisa ver se o governo federal vai pagar. Se não pagar, é outro tempo que se demora para se receber. Então, em razão das declarações do deputado mencionado, Fábio Ramalho, nós saímos de lá realmente pessimistas com referência à possibilidade de êxito desse movimento que se faz aqui através da Comissão de Encontro de Contas. Porque o deputado foi claríssimo, dizendo que não votará este ano. Muito bem. Ontem houve a reunião dessa Comissão de Encontro de Contas. Na reunião, eu entrei com um requerimento que, lamentavelmente, foi derrotado pela base de governo que tinha a grande maioria. Agora, o requerimento que eu fiz foi nesse sentido, deputado Casimiro. Minas Gerais paga à União cerca de 400 milhões de reais mensais pela dívida que tem com a União, 88 bilhões. Se paga 400 milhões de reais mensais, é porque paga 13% da receita líquida real do Estado. O meu requerimento é para que todos nós assinássemos no sentido de descer esta prestação de 13% para 9%. Ao cair de 13% para 9%, o Estado iria deixar de pagar mais de 100 milhões mensais, ou cerca de 1 bilhão e 300 milhões por ano. E esse requerimento foi derrotado pela base de governo. Eu fiquei impressionado. Se é uma luta com muito mais possibilidade, porque é claro que o governo federal não vai negociar a dívida só com o Estado de Minas. Se tiver de negociar a dívida com o Estado de Minas, tem que negociar com todos os estados brasileiros que são credores. O governo federal não vai negociar com Minas e brigar com os outros 26 estados. Isso é lógico que não vai acontecer isso. Então, este movimento da Comissão de Encontro de Contas tinha que estar sendo feito em nível nacional, e não só pelo interior de Minas, que fica parecendo uma ação política. Se fosse em nível nacional, teria muito mais possibilidade. Agora, esse requerimento que eu entrei com ele, a meu ver, é perfeitamente possível, porque o governo federal está falando na possibilidade de dilatação de prazo para pagamento da dívida. Ao dilatar o prazo, com certeza pode diminuir a prestação mensal. E diminuindo, o Estado terá
mais de 100 milhões mensais de recursos que pode ser aplicado dentro desse apelo dramático que Vossa Excelência fez aí para a saúde, por exemplo. Agradecer ao deputado Bonifácio Mourão. Nós já estamos programando, eu até vou fazer uma discussão interna com a Comissão de Saúde, chancelado pela UNALE, que é a União Nacional de Legislativos Estaduais, nós vamos fazer, viu, Geraldo, o ano que vem, um encontro aqui em Minas Gerais com todas as comissões de saúde de todos os estados brasileiros, para que a gente possa fazer um movimento único em todo o país, no sentido de tentar sensibilizar o governo federal para que ele possa não só congelar a partir de 2018 os recursos da saúde, como foi aprovado, né, no Congresso Nacional, a partir desse ano aumentou um pouquinho, mas a partir do ano que vem é congelamento total durante 10 anos, inclusive da saúde. 20 anos, inclusive da saúde. Então nós vamos começar a iniciar um movimento aqui em Minas, provavelmente a partir de fevereiro ou março do ano que vem, e vamos tentar ver se a gente faz esse trabalho em conjunto, com apoio de todas as câmaras, todas as assembleias legislativas, né, para que a gente possa, então, ir a Brasília e tentar ver se a gente consegue demover o governo e sensibilizar o Supremo Tribunal Federal para poder rever essa Constituição, essa PEC que foi votada e que é absolutamente contrária aos interesses do povo brasileiro. Bom, nós estamos recebendo aqui, gente, com muita satisfação, a senhora Helga Goulart, representando a Associação Mama Amiga, e a Denise Duarte Câmara, Associação Pérolas de Minas. Também convidamos o representante do projeto A Vida é Bela, que faz um belíssimo trabalho, para que eles possam estar aqui, nós vamos franquear palavras às senhoras, né? Mas repassando nesse momento, uns lenços que foram doados pelas mulheres aqui, homens e mulheres, funcionários da Assembleia Legislativa, pessoas que vieram de fora e que vieram fazer essa doação. Nós conseguimos aí, a Assembleia, nessa campanha, conseguiu arrecadar 160 lenços que serão repassadas a essas entidades para que possam entregar às mulheres que estão em tratamento do câncer de mama e que, devido à radioterapia, devido à quimioterapia, elas, como efeito colateral, elas perdem os seus cabelos durante algum momento. E, obviamente, ela precisa de um lenço desse, até mesmo para que ela possa ter a sua vida normal, sair às ruas, ir frequentar um cinema, frequentar um teatro, ir ao supermercado, ir ao mercado, né? E ao trabalho, e isso aí são poucos, mas são entregues com muito carinho, sabe? Cada uma das pessoas que veio aqui na Assembleia fazer a doação de um lenço desse aqui, com certeza absoluta, nesse lenço está carregado de energia positiva, de energia forte, de muito amor, sabe? De muita bênção, para que elas possam ter forças para superar esse momento difícil da vida dela. A gente vê aí a medicina evoluindo demais, né? Antigamente, o diagnóstico de um câncer de mama era sentença de morte para a mulher. Hoje não. Hoje a medicina está muito evoluída. Os medicamentos, graças a Deus, eles estão muito presentes aí, capazes de poder combater o câncer na fase inicial. E a gente vê isso aí, de que é importante que a mulher ela persevere, né, na prevenção, fazendo a sua mamografia anual, fazer seu autoexame, né, conhecer o seu corpo, conhecer a sua mama. Isso para nós tem um significado muito grande. E a Helga, mais a Denise, que aqui estão, elas representam o que há de mais sublime no amor da sociedade para com essas mulheres. O trabalho que vocês fazem, só Deus para poder pagar a vocês, né? As pessoas que trabalham com vocês, essas três entidades. E eu queria também chamar a atenção para as entidades de outros municípios, né? Lá no norte de Minas, nós temos várias entidades, Associação Presente, Santa Bernadette, várias outras entidades que acolhem as pessoas. As pessoas doam,
Eles estão construindo locais para poder acolher os parentes das pessoas que vêm de cidades vizinhas, né? Às vezes a mulher está internada fazendo uma cirurgia, tem o seu esposo, tem a sua filha, tem o seu filho, tem um parente, tem um amigo, elas são acolhidas, e mesmo as mulheres que depois estão fazendo o tratamento do câncer, as quimioterapia, a radioterapia, elas são acolhidas. Então, todas essas entidades são entidades abençoadas, são entidades luz, sabe? Ali floresce o amor, ali você vê a presença maciça, densa do amor, né, da sociedade. Então, eu queria passar a palavra para a Helga, né, representando a Associação Mama Amiga, que é uma associação lindíssima, Helga, que eu já acompanho há mais tempo. Inclusive, o Tadeu Provenza, ele já disponibilizou um programa que foi um recurso que vocês captaram através de um laboratório e que nós estamos aí preparando para ir lá para o norte de Minas, em Montes Claros, mas recebendo 116 equipes de saúde da família de vários municípios para ir treinar, para ir com aquela mama na sua mão e na casa da pessoa, conscientizar. Então, eu agradeço muitíssimo a Associação Mama Amiga pelo que vocês fazem, sabe? Pelas mulheres, pelas pessoas que adquirem essa doença, pelas vidas que vocês salvaram. Olha, é lindo o trabalho de vocês. Então, passo a palavra para a Helga. Obrigada, deputado. Eu que agradeço muito o projeto da Asprecan e da Mama Amiga. Ela visa justamente isso, abraçar as mulheres na causa oncológica, na causa do câncer de mama. Certo? Oncologia, como foi colocada aqui na comissão, ela é feita com recursos, com pesquisa e com ação. E essa é a proposta da Asprecan e da Mama Amiga, é agir. Agir em todos os sentidos. Com recursos, sem recursos, abraçando, acolhendo, com amor e com dedicação. Temos vindo várias vezes aqui à Assembleia, a essa casa, com vários projetos que a gente tem. A Asprecan tem vários projetos em andamento. Estamos hoje com o projeto de dedicação, que é esse que acolhe as mulheres. Estamos com o projeto também do Observatório da Saúde da Mulher, o Mama Amiga Tech, o Mama Amiga, que é um modelo didático, que é o que a gente faz para instruir as mulheres a conhecer o corpo, a se tocar, a fazer o autoexame. Receber essa doação é uma maravilha para a associação também, que a gente também luta com essa falta de recursos, e a gente também doa bastante lenços, perucas, acolhimento de toda forma que as mulheres merecem. Agradeço em nome da Asprecan e do Projeto Mama Amiga. Obrigada. Obrigado, obrigado, Helga. Nós registramos a presença dos alunos do quarto ano do ensino fundamental do Colégio Cristão Crescer do bairro Candelária. Um abraço, um beijo no coração de cada criança que aqui está. Passamos a palavra a Denise também para as suas considerações e depois nós faremos a entrega dos lenços. Bom dia. Eu, em nome do Pérolas de Minas, agradeço, né, esse carinho dessa doação de lenços, porque é muito importante para a gente. É muito importante para a autoestima das mulheres e faz muito a diferença mesmo na vida de cada uma. Eu, como já fui paciente de câncer, sei a importância disso. Então, eu agradeço, em nome do Pérolas, a todos vocês, que é um trabalho muito importante. Muito obrigada. Obrigado. Eu convido o doutor Wilson, o doutor Geraldo Pimenta, para que a gente possa fazer a entrega dos lenços ali embaixo. Obrigada.
Ele é ótimo, né? Faz a diferença. É, eu indago do deputado Geraldo Pimenta, doutor Wilson, quer fazer alguma consideração? Doutor Geraldo Pimenta, por favor. Tá. Presidente, deputado Carlos Pimenta, meu colega Wilson Batista, conterrâneo deputado Mourão, servidores presentes a essa casa, meus cumprimentos. Ô, presidente, eu só queria manifestar aqui também meu apoio à defesa intransigente dos recursos, desse socorro aos municípios mineiros para cuidar das políticas públicas da saúde em Minas Gerais. Então, um apelo que a gente reforça aqui, juntamente com vocês, ao secretário estadual de saúde, ao governador do estado, no sentido de socorrer esses municípios que estão numa situação difícil. Visitamos a rede FEMIG, o Hospital João 23, visitamos Santa Casa, visitamos Sofia Feldman, visitamos várias cidades desse estado de Minas e vimos, constatamos a gravidade da situação que estão vivendo na área da saúde. Então, a gente quer reforçar esse apelo aqui da Comissão de Saúde e o esforço do governo do estado no sentido de atender esses reclamos. Mas eu quero também cumprimentar o prefeito de Betim, o Vitor Medioli, que está sendo pressionado a pagar um precatório, uma dívida de 500 milhões de reais, num momento difícil de crise nacional e estadual, e 500 milhões de reais, sem dúvida, vai impactar muito na piora das condições de saúde do município e das necessidades básicas do município, pagamento de folha de salários, saúde, educação, assistência social e outras despesas do município. Felizmente, semana passada, nós tivemos uma grande vitória, depois de várias manifestações de rua, que o Tribunal da Justiça de Minas Gerais, o desembargador Herbert Carneiro, suspendeu temporariamente pagamento dessa dívida e Betim respira um pouco aliviado essa situação. Por vários documentos foram constatados que essa conta já foi paga a Andrade Gutierrez. Ela já recebeu esse recurso e Betim não vai pagar pela corrupção de uma empresa que já, em acordos de leniência, já assumiu que errou em vários estados brasileiros, em Minas Gerais também, em várias obras. Mas eu queria também, senhor presidente, dizer que a gente precisa, todos nós, um esforço muito grande dos vários partidos no sentido de garantir mais estabilidade política a esse país. Porque, na minha avaliação, os problemas que Minas está vivendo, estão relacionados a toda essa crise nacional também que o país todo está vivendo. Instabilidade política, com um governo frágil, que ninguém confia e que não tem investimentos públicos para a retomada da economia. Portanto, tchau para vocês, viu, gente? Obrigado pela visita. Tá? Então, eu quero dizer que a política nacional é determinante nas políticas do estado, sabe, Mourão? Então, depois do golpe que sofreu a Dilma, na minha avaliação, as condições de vida do povo pioraram dramaticamente. Cresce o número de pessoas com fome,
o Graziano, essa semana, colocou num relatório da FAO, da ONU, né, que cresce o número de pessoas na linha da pobreza. Desmonta o Estado Nacional, vende usinas da CEMIG a preço de banana, entrega o pré-sal, cujos royalties eram destinados para a saúde e para a educação. Então, desmonta o Estado, congela por 20 anos os gastos públicos. Então, cria uma perspectiva muito ruim. Felizmente, eu ouvi hoje da Raquel Faria que o PSDB, que deu sustentação ao governo Temer, está saindo do governo, sabe, Mourão? Então, assim, eu acho que esse governo vai desmontar agora. Não é possível, com todos os partidos largando esse governo, você vai sobreviver, sabe? Na minha avaliação, enquanto a gente não tiver um governo mais estável, democrático, que ouve o povo, sabe? Não vamos ter uma solução para a saúde pública, para a educação pública, para a retomada da economia, sabe? Então, eu acho que nós precisamos, eu saúdo aqui o PSDB por essa decisão de estar saindo desse governo Temer, porque não tem condições desse governo continuar desmontando o país, a saúde pública, a educação pública, sabe? Então, os problemas que Minas estão vivendo, na minha avaliação, estão relacionados com essa situação nacional também, sabe? Então, eu quero dizer mais ainda. Semana passada foi divulgado aí dados de crescimento econômico, de crescimento do emprego. Na verdade, cresce o emprego informal, cresce a informalidade, cresce o trabalho precário, trabalho terceirizado. Com a reforma trabalhista, cresce a precarização e a mão de obra menos qualificada, sabe? Então, é isso que o professor da USP mostrou para todos nós. Não houve, na verdade, crescimento do bolo da economia. Houve, na verdade, crescimento da informalidade, sabe? A qualidade do emprego precária, sabe? Então, presidente, eu queria encerrar dizendo assim que fundamental a gente achar uma saída aí para essa situação da saúde. O governo do Estado tem sido elogiado aí na questão da segurança, tá? Com as unidades móveis aqui, principalmente na capital, em algumas cidades da região metropolitana, tem dado bons resultados as unidades móveis da Polícia Militar, sabe? Tem baixado o número da criminalidade, apesar de alta ainda, porque ainda no Brasil morrem mais de 60 mil pessoas de homicídios, mas é uma política que tem dado certo essa questão da descentralização e das unidades móveis da Polícia Militar. Na questão da participação popular, o governo tem feito uma iniciativa importante que ouvi as pessoas, os fóruns regionais ouvindo cada região de Minas, mas só ouvir não resolve. É isso que a gente acha, sabe? Temos que achar saídas e temos que pagar os 12% da saúde. Se arrecadar mais, que pague mais. Se arrecadar menos, que pague, mas que pague os 12%. Sabe? Então, eu quero finalizando, que a gente faça um debate sobre essa questão, sabe? Mais política também. Porque sem resolver essa questão da estabilidade política do país, não vamos ter perspectiva da retomada da economia, do crescimento econômico, da geração de mais empregos, de combater toda essa situação que está desmontando as políticas públicas e sociais no país. Muito obrigado. Obrigado, deputado doutor Geraldo Pimenta. Com a palavra, doutor Wilson, para suas considerações finais aí. Para finalizar, presidente, eu gostaria só de falar aqui de uma grande satisfação, porque nós temos visto aí nos últimos anos, tanto o Congresso quanto o Senado, com tantas discussões, mas muitas delas voltadas para os seus próprios interesses e discussões políticas,
E agora, nesses últimos dias, a gente está vendo tramitar um projeto no Senado, que é o de garantir a reconstrução da mama, mas também da plástica da outra mama. E esta foi uma lei que nós aprovamos aqui na Assembleia, é uma lei de minha autoria, que nós colocamos esse projeto aqui em 2015, e que se tornou lei e foi sancionada pelo governo Fernando Pimentel em 2016, que é a Lei 21.963. Então, é uma lei que nós já construímos aqui na Assembleia, já garantimos isso para as mulheres de Minas, que é a plástica da mama não afetada, porque até então esta plástica não era garantida. A pessoa que tinha um câncer de mama, ela tinha direito a reconstruir a mama doente. Mas a gente sabe que, tecnicamente, é impossível você reconstruir uma mama semelhante à outra mama. Então, é quase que, em 100% das vezes, necessita de uma plástica na outra mama, ou para reduzir a mama, ou para aumentar a mama, ou para simetrizar essa mama. E isto não era garantido pelo Sistema Único de Saúde. E nós estamos vendo aí agora também esse desdobramento a nível nacional, e isto reforça a nossa lei aqui em Minas Gerais. Isso dá uma garantia a mais, porque vira uma política pública do Sistema Único de Saúde para todas as mulheres do Brasil. E eu tenho essa satisfação dessa lei ser de nossa autoria e já ter sido aprovada aqui em Minas Gerais desde 2016. Então, é esse o nosso comentário, senhor presidente. Com a palavra, deputado Bonifácio Mourão. Eu quero inicialmente agradecer às nossas ilustres convidadas, que nos honram aqui com as suas presenças, e dão um testemunho muito grande, muito nobre com o seu trabalho, pelas pessoas que mais necessitam. E, com referência nas considerações finais, dizer que aqui nós não estamos, nós somos deputados estaduais e temos comentado muito sobre o governo de Minas Gerais e as questões que o governo está devendo com o povo de Minas Gerais, particularmente na área da saúde. Mas aqui foram feitas considerações a respeito do governo federal, incluindo o nosso partido, PSDB, referido pelo deputado Geraldo Pimenta, de que faz parte desse governo. Eu quero dizer que o meu partido não votou nesse governo, não. O PT, o PCdoB e outros partidos votaram. Votaram em Dilma e Temer. Nosso partido não votou, não. Votou contrário a esse governo. Então, o nosso partido não tem responsabilidade pelo governo que lá está, não. De jeito nenhuma responsabilidade. Quem votou é que tem responsabilidade. Quem votou no presidente sabe que está votando no vice-presidente também. E sabe que o vice-presidente poderia assumir a qualquer hora. Sabia disso. Então, não é hora de ficar pondo culpa só no Temer e tirar a culpa de Dilma. Não, porque eles votaram neles. Uma parte aí conterrânea. Pode, perfeitamente. É possível, perfeitamente. O professor Mourão, acho que o PSDB não votou na chapa Dilma Temer, mas quem mais deu sustentação pós-golpe e no golpe de Estado aí, né, e hoje ainda mantém esse governo, né, é o PSDB. Mãe. Se o PSDB, como está falando, sair desse governo, eu acho que desmorona esse governo, sabe? Então, eu acho que é fundamental o PSDB sair logo desse barco que está furado, sabe? Obrigado. Ok, eu agradeço a parte do deputado Geraldo Pimenta, meu ilustre conterrâneo, mas nós não vamos ficar discutindo muito essa questão aqui, porque, na verdade, o responsável maior é quem votou. Isso não tem nem dúvida. Se não tivesse votado, não estava lá. Evidente que não estava lá. Agora, quero também dizer o seguinte, que nós, o governo federal, não é o único responsável pela crise em Minas, pela crise do governo Pimentel, do PT em Minas Gerais. Não é, não. Por que que não é? Os estados que estão em maior dificuldade no Brasil, respectivamente, são Minas, Rio e Rio Grande do Sul. Então, todos estariam na mesma situação, se for a culpa só do governo federal. E não é a mesma situação. Os três são que estão na situação pior. E, especificamente, sobre o que foi debatido aqui hoje, por exemplo, o governo federal, isso foi dito pelos deputados federais na reunião com os prefeitos, de que o governo federal está fazendo os repasses em dia para Minas Gerais, na parte do ICMS, na parte da saúde, e o governo de Minas recebe os repasses e não repassa para os municípios. Isso significa apropriação indébita. Então, a culpa não é do governo federal. Não podemos transferir essa culpa, porque é do governo do Estado. É preciso assumir, por isso que nós estamos cobrando do governo do Estado. Se recebe do governo federal e não repassa, como é sua obrigação,
para os municípios, a culpa é do governo do Estado. Isso é claro como a luz do sol. Nós não podemos fugir a esta responsabilidade. E nós somos deputados estaduais, estamos aqui para falar, sobretudo, da situação do Estado de Minas Gerais. A situação do Brasil interessa a todos nós, é evidente, mas a obrigação primeira nossa é analisarmos a atuação do governo do Estado e os seus erros permanentes e contínuos, deixando o povo de Minas Gerais, os municípios de modo geral, onde todos nós moramos, na carência enorme, principalmente na área da saúde que nós estamos nela. Muito bem. Então, agradecendo mais uma vez aí a senhora Helga, a Denise, né, que aqui estão presentes nessa reuniãozinha tão simples, singela, mas de um significado muito grande para a gente, a entrega desses lenços, que foi fruto de um trabalho da Assembleia, de muito amor, e agradecendo a presença dos senhores deputados, e cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.